O repórter 10 agora se encontra aqui já na Praça Saraiva, onde dois indivíduos tentaram fazer o assalto nesse posto de gasolina. Pelas informações, eles iam saindo na hora que ia passando uma viatura. Eles já vinham na contramão, esse posto de gasolina que foi alvo dos dois bandidos aqui. Saíram com a arma na mão, aqui eles saíram na contramão e aí se depararam com a guarnição do 1º Batalhão. Já se encontra aqui eles presos já, os dois indivíduos. No momento, aqui foi corre-corre, já que os dois indivíduos aqui, esse aí já é conhecido no mundo do crime, o dinheiro, esse outro aqui já é conhecido. E, comandante, foi o que aconteceu aí? Nós fomos acionados via Copom para chegar aqui na Olar Bilac, aqui por trás da igreja. E havia uns elementos aqui suspeitos de estar arrombando os carros. Então eu desloquei aqui pela Olar Bilac, passei aqui pelo posto. Quando eu circulei, eles assaltaram o posto de gasolina e iam correndo. Nós empreendemos uma perseguição, Chegando aqui, eles tentaram tomar um táxi de um taxista. Chegando até a lesionar o taxista, que acabaram a perna do taxista. Aí conseguimos capturar um, o outro adentrou um terreno baldio. Conseguimos capturar o outro após, quando ele pulou na outra rua pelo lado de fora, e recuperamos dois celulares e a quantia que foi roubada do posto de gasolina. Você jogou a arma onde? Eu joguei lá na esquina ali, ó. Na hora que eu saí do posto, o policial foi ali no carro. Aí na hora que eu dobrei a esquina, eu joguei lá no mato ali. Você foi violento com o rapaz lá no posto de gasolina? Não triscamos nem neles não, nem. Você chegou e falou o que lá? Eu falei só dizendo que era um assalto e tudo. Aí peguei só os frentistas mesmo e pronto, não pegamos nenhum. Vocês andaram que carro era? Um velho, um carro velho, tava ficou ali na esquina ali, ó. De quem é o carro? De quem é o carro, não sei não, deve ser roubado, senhor. Eu só tava junto com eles. Você ia ganhar quanto com isso aí? Não, só o dinheiro mesmo daí. Você usa droga? Sim, senhor. Quanto tempo você usa droga? Quem pegou, gosta disso? Qual a sua idade hoje? Eu tenho 16. Tem 16 anos? Tu é menor de idade ainda. Você não tá mentindo, não. Quem foi que pegou? Ah, tu disse? Você tem 16 anos. Eu tenho 20. A gente vê aqui, ó, a bolsa das vítimas. Eles andavam com essa mochila, eles eram em três. Aí teve um que conseguiu romper o seu trabalho. E é o que a gente suspeita que tem andado, o seu piloto do carro. Eram duas armas de fogo. Cadê as armas de fogo? Vocês jogaram aonde? Dispensado, senhor, no chão. Você jogou aonde? Ali próximo portão ali na frente, no chão. Você jogou as armas no chão? Dispensei, senhor. Eu corri. Que arma era? 38, senhor. 38? Você pagou quanto nessa arma? Não era minha não, senhor. Foi dos rapazes que estavam com a gente. Como assim? Eles chegaram vocês? Não, a gente estava tudo curtindo, senhor, com o pessoal e com as meninas. E a gente veio atrás de mais dinheiro para usar drogas. O dinheiro, mostra aqui, polícia. Aqui, ó, os telefones. Isso aqui é o celular das vítimas. Esse celular você ia vender? Ia vender, senhor. Quanto é que vale esse celular, vem aqui? R$200. Você ia vender aonde? Não, em qualquer lugar, senhor. Você ia vender onde, sei lá, aqui, meu irmão? Não, peguei não. E aí, vocês iam fazer o que com esse dinheiro? Usar droga, senhor, com as meninas. Usar droga. Então tá aqui, ó, o dinheiro das vítimas. Aqui é do posto, né, policial? Do posto de gasolina. Do posto de gasolina. Ele entrou dentro de um táxi, tentou tomar o táxi de assalto. Foi quando eu cheguei com a viatura, cerquei o táxi. Até colidi a viatura num carro aqui nessa curva aqui, porque ninguém vê nada, tem um ponto cego. Quando eu cerquei o táxi, ele correu, o taxista meteu a perna para derrubar ele. Derrubou e a perna do taxista quebrou. Foi canela com canela. A perna do taxista mais fraca quebrou a perna do taxista. Sargento, agora qual é o procedimento? São cara de pau eles, né? Vamos conduzir para a central. O gerente do posto já está indo para a central para fazer a queixa. E uma pessoa que era cliente, que teve um celular roubado também, já está lá para fazer a denúncia. Agora a viatura 112 vai levar esses dois indivíduos. E a gente registrando mais um flagrante do repórter 10.